Daí, pessoal, beleza? Mais um vídeo para vocês. Esse aqui é mais um vídeo daqueles onde eu posso desmistificar um pouco sobre a realidade aqui nos Estados Unidos, como as coisas funcionam, que nem tudo é tão simples assim como alguns pensam. E por que que eu tô começando a fazer esse tipo de vídeo? Seguinte, pessoal, eu sempre fui de mostrar o lado positivo, coisas simples e fáceis aqui dos Estados Unidos, porque realmente é um país excelente, que eu amo esse país aqui, não é à toa que tem a bandeira dos Estados Unidos no meu braço. Eu não estou criticando esse país aqui, mas eu quero falar um pouco de realidade, porque eu fui criticado em sempre mostrar o lado positivo, sendo que acabei entendendo o motivo que essas pessoas às vezes me criticam de mostrar somente o lado positivo. Porque também tem as coisas assim que não são tão fáceis, e é bom que vocês saibam realmente que não são tão fáceis para poder assim se programar melhor e poder ter uma vida mais tranquila, tá certo? Então, para quem ainda não viu o vídeo que eu fiz falando de um pouco sobre as realidades, sobre as coisas aqui dos Estados Unidos, também eu tô deixando na descrição desse vídeo aqui, e é importantíssimo que você assista. E é claro também que, se você gostar desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, porque eu vou estar falando muitas coisas que são importantes você saber antes de começar uma vida nos Estados Unidos. E a ideia desse vídeo aqui é para poder falar diretamente da questão de quanto que eu devo levar para os Estados Unidos para iniciar uma vida, já que é uma pergunta que eu recebo constantemente aqui no canal e lá no meu Instagram, que se chama Nossa Vida USA, tá, gente? E eu não vou estar falando diretamente quanto que você precisa de trazer para os Estados Unidos, mas sim eu vou estar te falando diretamente quanto que vai ser o seu gasto básico aqui, e você tira as suas conclusões, tá certo? Então, bora lá. Seguinte, galera, em primeiro lugar eu vou iniciar com algo que é um custo mais pesado, vamos dizer assim, é um custo que toma grande parte do seu dinheirinho, do seu bolso, que é moradia. Moradia não é tão barata assim. Por que eu digo que não é tão barato assim? Quando eu mostro o preço de qualquer coisa aqui, vocês veem que eu falo o valor sempre em dólar, certo? Moradia não é diferente. Moradia você vai pagar em dólar. E você não vai pagar aí, tipo, $1.000 no seu apartamento. Você pode até sim pagar $1.000 no apartamento, porém você vai viver num local que não é bom, não tem qualidade de vizinhança, não tem qualidade de ensino. Então, não tem tanta segurança. Você vai encontrar alguns locais desse tipo, dependendo do estado onde você esteja. É claro, estou falando aqui da Flórida, mas também já morei 5 anos em Massachusetts, então tem um pouquinho de propriedade para falar também do lado de lá. Mas eu vou falar meio que fazer um mestiço aqui em Massachusetts e Flórida, tá certo? Vamos iniciar com o custo de moradia, então. Vamos supor que você chegou aqui com sua esposa e um filho, ou você e sua esposa querem ter um apartamentozinho. Você está chegando aqui nos Estados Unidos, então você tem que saber que você tem que alugar um lugar para você ficar. E muitos têm a opção de chegar e alugar diretamente um apartamento de 2 quartos, que seja. Um apartamento de 2 quartos, você vai gastar uns $1.400 para você estar num local tranquilo, para você viver uma vida tranquila, com uma vizinhança mediana, não classe A e não classe lá embaixo no pé, sabe? Esse custo, vamos dizer assim, que seja $1.400, que seja $1.400. Você não vai chegar com esse $1.400 e dar simplesmente começar a morar. Geralmente, por você estar chegando com seu visto de estudos, por exemplo, você é um novato aqui na terrinha do Tio Sam. Então você vai ter que dar um pouco mais de garantia para quem está locando o imóvel para você. Deixa eu só subir um pouquinho o ar-condicionado aqui que está esquentando. Então, geralmente, quando você está chegando, você tem que dar o primeiro mês de aluguel, que vamos botar assim, uma média de 1.500 só para facilitar o cálculo aqui. 1.500 de aluguel, mais 1.500 de depósito, que esse depósito no final volta para você, mas 1.500 ele volta para você se você não quebrar nada no apartamento. Esse 1.500 é um depósito de segurança, para caso você quebre alguma coisa, eles pegam e tiram desse valor para poder corrigir e assim te devolver o valor corrigido com o que eles gastem, conforme que eles gastem para deixar o apartamento como eles deixaram para você. Então vamos lá. Primeiro mês mais depósito, mais 1.500. E mais o último mês. Geralmente eles pedem isso se eles não pedirem até o quarto mês, tá? Mas vamos botar que eles foram mediamente bonzinhos. Te cobraram 1.500, mais 1.500, mais 1.500. Então você já gasta de arrancada $4.500 de arrancada. Porém, muitos locais vão te cobrar uma taxa de chave. Vamos botar assim de $120 da taxa de chave, certo? Então vamos botar aí mais $120 em cima desses $4.500. Estão dando $4.620 só de arrancada de moradia. Porém, você não vai só para casa e começa a morar, tendo sua energia, tudo bonitinho já ligado ali para você.
muitas vezes, depende do estado, aqui na Flórida principalmente, você chegando, você tem que dar um valor médio do aluguel daquela casa, desculpa, valor médio da custo de energia daquela casa. Geralmente as empresas de energia já têm mais ou menos o consumo médio que você vai gastar de eletricidade. Eu, no meu caso, quando eu vim aqui de Boston para a Flórida, eu tive que dar 350 dólares a mais somente por questão de eles terem a segurança de ter um mês também separado ali da questão de energia, tá bem? Então, vamos supor que você chegou, vai pegar um apartamento menor, uma casinha menor, eles vão te cobrar uns 200 dólares a mais. Então já está chegando próximo dos 5 mil dólares somente para começar a morar. Porém, daí você vai precisar do quê? Telefone. Custo de telefone para quem está chegando aqui. Geralmente, se você chega aqui, você não tem o seu social, você não tem um crédito, não tem nada, você vai começar com duas linhas, por exemplo, com mais internet limitada e ligação ilimitada, você paga em torno de 100 dólares por mês para um plano pré-pago. Eu pago em torno de 35 por linha, porque eu já tenho o histórico, já tenho crédito, já tenho bom tempo nos Estados Unidos, tenho os documentos que eles precisam para poder me facilitar um pouco mais, então eu pago 35. Porém, quem está chegando, vai, geralmente vai pegar um metro PCS, por exemplo, vai pagar os seus 100 dólares por mês para ter essa internet. Então, é um custo inicial também, coloque aí em cima desse custo de moradia. Muitos locais já te dão água, incluído no aluguel, porém, se eles não forem te incluir a água, você vai pagar em torno de mais uns 100 dólares de FII, mais uns 25 dólares de ativação. Então, gente, é muito gasto, que acaba dificultando até para fazer o cálculo mentalmente aqui. Mas, como eu falei para vocês, 4.500 do aluguel do imóvel, 120, botar 120 dólares da chave, 305, botar 200 dólares de energia e mais internet do seu celular, mais uns 100 dólares. Então você já viu que o seu custo já foi aí próximo dos 5.500 só de arrancada. Então você já vai ter uma noção, mais ou menos aí sim, do que você precisa de gastar. Outra questão, você não vai chegar aqui também e ficar com fome, né? Você vai precisar de fazer umas compras básicas. E o primeiro mês você vai gastar em torno de botar assim, com panelas e outras coisinhas aí, vamos arredondar para uns, com alimentação e tudo, botar uns 700 dólares. Então já passamos aí dos 6 mil dólares de arrancada. Carro, que é uma coisa importantíssima, que você não vai chegar aqui dizendo que vai fazer tudo de Uber, porque o custo vai ser alto. Saiu do aeroporto até o centro da cidade, você vai gastar 45 dólares já, entendeu? Então, vamos supor que você vai precisar de comprar o seu carro e é necessário mesmo. Vou comprar um carro de 12 mil dólares, um exemplo assim, um Fusion de 12 mil dólares. Você vai dar uma entrada de mais ou menos aí uns 3.500 de entrada no carro. Talvez 4, depende da sua sorte, da financeira que eu vou fazer para você. Então vamos botar aí 3 mil, que você tá um sortudinho aí, você coloca 3 mil dólares de entrada no carro. E vai precisar de fazer também mais o seu seguro do carro. O seguro do carro vai depender do seu tempo de carteira no Brasil, do seu tempo de carteira aqui nos Estados Unidos. Se você não tiver carteira ainda aqui, eles vão contar somente com o do Brasil. E daí depois você vai ter a sua carteira aqui, vai ser uma carteira nova ainda e tal. Localidade onde você vai morar, sua idade e o carro que você tem. Mas vamos colocar que você vai gastar 200 dólares por mês de seguro do carro. Porém, você tem que pagar uma taxinha para iniciar. Então, botar aí uns 300 dólares para arredondar. Que geralmente vai ser em torno de 250 a 400 dólares para iniciar o seu seguro. Então, você está entendendo quanto que é o custo inicial? Isso é mais ou menos o que você vai gastar aqui de início. E também tem outras questões que você vai ter de custo. Por exemplo, se você quiser colocar uma internet na sua casa, por exemplo, pegando a, sei lá, vamos colocar uma operadora com custo baixo, por exemplo, a Spectrum, que é aqui, eles vão te cobrar uma taxa de entrada de mais ou menos um valor de uma prestação, de início do serviço. Vamos botar aí que seja, vamos colocar internet e mais 125 canais de TV. Ou somente internet, para dizer que você é econômico. 75 dólares de taxa de ativação da sua internet, aqui na Flórida. Porém, em Massachusetts, você colocando o Xfinity, você vai pagar em torno de 150 dólares de ativação com o primeiro mês de serviço.
Então, é mais ou menos isso que você vai gastar aqui, gente. E agora, já você já está com uma moradia, você já está com o seu carro, você já tem alimentação, você já tem o seu seguro do carro. Daí tem a questão de plano de saúde. Aqui na Flórida você vai pagar separado. Plano de saúde é bem complexo, eu vou ter que fazer um vídeo completo somente sobre a questão de plano de saúde. Mas vamos colocar que você e sua esposa vão gastar no mínimo aí uns $350 por mês de plano de saúde. Então, são esses os custos iniciais que você vai ter aqui numa chegada nos Estados Unidos de uma pessoa que tem os pés no chão. Eu digo uma pessoa que tem os pés no chão porque tem pessoas que vêm para cá com a esposa e alugam um quartinho de início. Um quarto de início, você vai pagar, vamos botar assim, $650 um quartinho para você alugar. Já é uma boa economia, né? Porém, não é qualquer local que você vai encontrar um quarto desse para alugar, principalmente aqui na Flórida. Daí os outros gastos são similares, tá? Então esse é mais ou menos os custos iniciais que vocês vão ter aqui. Mesmo que você alugue um quarto, se prepare para o custo de entrada do seu carro, para o custo do seguro, custo de alimentação e demais. Tá certo, gente? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou e entendeu o que eu quis passar nesse vídeo aqui, é só deixar aquele likezão, comentar o que você ficou na dúvida, que eu vou estar fazendo nos próximos dias mais vídeos como esse, tirando as dúvidas de vocês. E se você ainda não viu o vídeo onde eu falei um pouco de realidades a mais sobre os Estados Unidos, também estou deixando aqui embaixo na descrição desse vídeo, no card que aparece aí em cima. Tá certo? Então espero que tenham gostado. Valeu, até mais e tchau, tchau.